Ó Deus, nesta noite serena, envia tuas bênçãos àqueles que buscam paz e conforto. Ilumina nossos corações com a luz da esperança, guiando-nos por caminhos de compreensão e compaixão. Que a serenidade desta noite acalme mentes inquietas e cure corações feridos. Fortalece laços de confiança e ternura entre amigos e familiares. Derrama tua graça sobre os sonhos de cada um, incentivando a realização de aspirações nobres. No silêncio da noite, que tua presença acalme medos e inspire confiança para enfrentar o desconhecido. Ao fecharmos os olhos, encontremos consolo em teu abraço divino. Que ao acordarmos, possamos carregar a luz da tua paz em nossos dias. Que todos possamos sentir tua presença, amparando-nos nas alegrias e dificuldades. Que nossas preces se unam em um coro de gratidão, renovando a fé em cada coração. Que assim seja. Amém.